Vereadores e sócios do IP participaram da discussão sobre o projeto que estende por mais 20 anos a permissão de uso de áreas públicas municipais já usadas pelo clube. Estamos realizando uma audiência pública para ouvir não só os associados, mas a população. Nada melhor do que você trazer as pessoas aqui no local, para em loco, conhecer o clube, como também ouvir e discutir essa questão tão importante. Fizemos a progressão, as edificações, e a gente acha viável a continuação disso. Até porque essa área aqui é uma área de clubes. Se o IP eventualmente sair, só um outro clube poderá entrar aqui. Então é viável que o IP permaneça. Essa é a nossa intenção. O Clube IP foi fundado em 1946, já são 72 anos servindo aos moradores desta região de São Paulo. 5 mil sócios utilizam este espaço para a recreação, eventos sociais, culturais e, é claro, a prática de esportes. Como faz este advogado, que é sócio do clube há mais de 50 anos? Para ele, a importância do IP vai muito mais além do que recreação e práticas esportivas. Isso aqui, quase todo santo dia, vamos dizer, não vou dizer 100%, mas 70%, 80% das pessoas estão aqui dentro. Estão aqui no clube, vivendo, convivendo. O vereador José Policineto, autor do projeto, explicou que o PL também pode beneficiar outros clubes da cidade. Mas outros clubes realizaremos o mesmo debate. O Clube Espéria, na Zona Norte, importante, que usa uma área pública. Outro clube aqui pertinho, o Círculo Militar, que também usa uma área pública. O debate aqui é, já reconhecemos que a área vai ser preservada. Ela vai continuar verde, ela vai continuar esse... Aqui um novo pulmãozinho verde que tem aqui na região. Mas o que se discute agora é o modelo de gestão. Então acho que é fundamental o parlamento participar disso.